Você conhece a arte drag queen? Nino de Barros, ou Feminino, é um desses artistas e vai nos mostrar esse universo. Nino, quando e como você começou a se montar? Então, eu me interessei pela montação, tem exatamente um ano que eu comecei a me envolver com o bloco de carnaval Realce, que é um bloco daqui de Juiz de Fora, que eu me juntei e a gente começou a fazer essas montações e foi alterando a proposta do bloco, assim. Já era um bloco com identidade gay, só que não tinha essa estética drag tão marcante, assim. Já rolava das pessoas se montarem de mulher, porque o Realce, ele fazia essa homenagem, assim, à feminilidade, no caso, né? E acabou que isso foi tomando uma outra proporção, um outro caminho. E foi assim, aí a gente começou a fazer festa no Musique, começou a fazer a batalha de dublagem, e esses eventos mais direcionados pra cultura drag mesmo. E além da aparência, o que mais muda no feminino? Eu acho que... Eu gosto muito dos meus traços da maquiagem, assim. Eu acho que dá uma... Cria esse personagem mesmo. Eu acho que o bocão, um olhão marcado... Eu acho que tudo isso faz parte, assim. Mas eu acho que a minha drag, ela vai além dessa questão estética, assim. De look e maquiagem. Eu acho que eu sou mais da performance, da abordagem. Eu gosto de estar na rua. Eu gosto de estar em contato com quem gosta da minha drag, com quem gosta de me ver. Então, é diferente, assim. Mas eu acho que o que muda mais é muita maquiagem. Eu fico mais efusiva e é isso, assim, a abordagem muda. Eu acho que a forma de você, porque você ali como um performance, como a drag queen, saber lidar com o público, sem saber lidar com aquela pessoa que você tá conversando. E eu acho que é por isso que eu gosto de deixar essa linha não tão marcada entre o Nino e entre o feminino, porque eu sou um comunicador, eu sou uma pessoa bem comunicativa. E minha drag também. Nino conta que, para ele, a arte drag é também uma forma de resistência e fala sobre a importância dessas movimentações aqui na cidade. Eu acho que os movimentos de realmente de resistência e de político, de atos políticos, e atos políticos performáticos e revolucionários, Juiz de Fora tá sedenta disso. Eu acho que ela precisa disso. Se a gente não colocar realmente os nossos desejos políticos, os nossos desejos artísticos, a nossa vontade de realmente alterar o lugar que a gente vive no que a gente faz, a gente não vai ter um resultado eficaz disso. Eu considero Juiz de Fora um potencial gay, uma potência criativa. E aqui a gente tem um ciclo de pessoas muito grande, tanto pela universidade, quanto pelo que a cidade já representa geograficamente. Mas eu acho que isso tem que fomentar isso em Juiz de Fora. É isso que eu acho importantíssimo de se falar, é pregar isso mesmo. De que drag é uma arte gay, é uma arte política, é uma arte de transgressão, é uma arte de discussão de gênero, de discussões de padrão, de discussão de valores, de reenquadramento disso. A gente tenta pegar esses conceitos e modificá-los, e a gente modifica nos usando de tela. Então é isso que é legal, porque a pessoa olha para uma drag, aquela, a fruição, ela é instantânea. Você vai olhar pra cara dela, você vai pensar em alguma coisa, aquilo vai te tocar de alguma forma. Nino protagonizou o documentário Feminino, dirigido pela estudante Carolina Queiroz. Ele nos conta como surgiu o convite para fazer parte do audiovisual. O documentário foi uma grande coincidência, assim. E era uma matéria de cinema e ciências sociais, que aí você devia fazer um documentário no final da disciplina. E aí coincidiu que tava na época do pré-carnaval, tava na época do Realce, tava na época dessas festas acontecendo na rua. E a ideia partiu da Carol. A Carol falou assim: eu queria muito fazer, registrar. E é o legal, porque o registro é muito importante, a gente documentar esse tipo de coisa que acontece na cidade. Porque acaba que isso se perde com o tempo. E quando a gente registra e bota trabalho, e bota amor, e bota dedicação em cima de uma coisa, aquilo vira quase um filho, assim. E o legal é que o filme não é só um registro.
O filme, ele tem uma... Ele se impõe ali. Ele tem uma aplicação social dentro disso tudo. O filme se envolve. Quando você faz isso, ainda mais numa cidade como Juiz de Fora, não tem como você só documentar o que você tá vendo, mas não intervir naquele ambiente. Não servir de apoio também para aquele ambiente. Porque a gente precisa de força para pro movimento acontecer e para que isso não fique só no filme, não fique só nessas exibições, não, e que isso saia, que isso transcenda. E você também foi convidado para poder participar da apresentação do Som Aberto. Como é que foi isso? Isso foi, assim, um convite incrível, eu tô adorando. Eu recebi o convite da Pró-Reitoria de Cultura, da UFJF, da Valéria. E no início eu estranhei um pouco, assim, porque é um outro tipo de evento. Isso que eu falo, o legal do drag é esse poder de ocupar lugares que não são seus, teoricamente. Não são... Porque aquele lugar não me pertence ali, aquele ambiente não é um ambiente gay, um ambiente drag. Mas ao mesmo tempo é, e ao mesmo tempo eu estando ali faz daquele ambiente uma coisa total, assim, uma coisa plural. E isso que é muito massa. E tô amando. E tá me dando uma visibilidade incrível. Tá me dando uma oportunidade de trabalhar com o que eu quero. De me comunicar com as pessoas. Levar arte a mais pessoas. Levar a cultura. Levar drag. Levar movimento gay. E levar essas intervenções pra quem estiver lá. Então é isso que é o legal. Deixa até emocionado, assim, de estar lá e de fazer isso. Que é um trabalho incrível, assim. E como é que surgiu o seu primeiro contato com esses elementos que compõem a montação do feminino? Então, eu, desde criança, eu sempre fui uma criança que gostava muito de... Eu brincava horrores de boneca, gostava de coisas... Porque eu tenho muitos irmãos, então, tipo, lá em casa era uma confusão, assim. E que a gente cresceu experimentando de tudo, assim, vendo... E minha mãe também sempre me deu muita liberdade, sempre me apoiou muito. E acaba que eu sempre gostava, eu tinha esse fascínio, assim, com vestido, com salto alto, com bijuterias, com maquiagem. Sempre achava isso muito legal, assim. E aí, eu não imaginava que eu poderia ter uma relação confortável com esses elementos, uma relação de troca mesmo. Legal falar que o drag é diferente. O drag não é uma afirmação de gênero, entendeu? É diferente, por exemplo, de uma transexual, de alguém que se identifica com outro gênero. O drag é uma brincadeira com o gênero. É uma desmistificação desse padrão de gênero. Então, quando eu me visto de mulher, eu não me afirmo uma mulher, porque não sou. Sou um homem e sou confortável também com o meu corpo masculino. O que eu faço é arte, o que eu faço é o meu trabalho, assim, é a minha performance. Aqui eu tô exatamente colocando essa interrogação, esse ponto de interrogação. De fazer essa brincadeira e essa, né, essa confusão na mente da galera, que é o mais legal, assim. E o Mosaico está terminando. Gostou do nosso programa? Então é só acessar o canal do YouTube para assistir esse e outros programas. Te espero na semana que vem. Até lá! Centro, a mais avançada tecnologia em supermercado em Minas Gerais.